aí, galera, ó, pinta no cabo, hein? Um caranguejinho, hein, galera? Tá bom, galera, um abraço, fique com Deus. Gente, olha o cepa desse animal. Deu direitinho, Giovanni, pra eles verem. Falou, gente, um abraço, fique com Deus. Hoje eu estou aqui mais meu sobrinho Lázaro. Então, manda um abraço aí, Lázaro, pessoal. Um abraço para todos os inscritos aí, galera. Isso aí, galera. Estou nas três praias hoje fazendo a pescaria. Já tem vara armada ali, galera. Ó. Vai um salve aí, galera, para Elisânia Gonçalves, lá de Camacã, Bahia. Esposa do Manuel. Um abraço, Manuel. Tamo junto. Vai um salve aí para a equipe Pan Pesca, lá de Vitória, Espírito Santo. Gol. Um salve aí para João Gesseiro. Um abraço, João. Um salve aí para Belina Pesca Esportiva. Um salve aí para Tonzinho Pescador. Vai um salve também, galera, para Gaúcho, da equipe Lagoa Azul. Um salve aí para Tiago Lourenço, do Rio de Janeiro. Um salve para Ricardo Xavier. Um salve para Careca do Excalibur 2. Isso aí, Careca, um abraço para você. Um salve para o Felipe. Um salve para o Léo. Um salve para o Régio, lá de Guiana, Espírito Santo. Um salve para Genilson, de Afogado. Um salve para Guarapari Radical. Pessoal, ó, Guarapari Radical aí, um abraço pra vocês aí, hein?
Dá um salve para o Robson Charles, de Vitória, Espírito Santo. Um salve para Daniel Lana, do Espírito Santo. Alô, Daniel, vamos marcar a pescaria, meu irmão. Tamo junto. Daniel, tem vara armada ali, Daniel, ó. Hoje estamos aqui com o Lázaro e a Giovana. Muito obrigado a vocês dois aí por estar dando essa força aí. E para toda a família, um abraço. Com Deus.